nesse caso, eu abri o caso qualquer jeito e vamos ver o que vai acontecer. Porque é uma nova área. Pode ser por caso que eles são crianças, não tem problema. O problema é quando é adultos. Mas se é criança, normalmente não é problema. Ok? Então não preocupava disso.